Fala, imigrante, beleza? Bom dia para você que tá aqui comigo agora. São 10h37 da manhã desta quinta-feira, dia 10 de março. Galera, muito. Na verdade, não vou pedir desculpa porque não tenho culpa nenhuma, mas eu avisei que eu ia fazer minha live hoje, provavelmente mais tarde, ou até na parte da tarde aqui no Brasil, mas. Bom, deu tudo certo lá no meu compromisso e acabei chegando a tempo de fazer a live no horário normal. Então, o Jonas aqui ficou. ficou <laughs> Ele mandou mensagem dizendo que a gente ia fazer mais tarde. Depois, ele manda mensagem dizendo que não. A gente vai fazer na hora. Então, é, ficamos aí, voltamos dentro da, da normalidade. Beleza? Muito, sejam muito bem-vindos. Fala, Lua. primeira a mandar um oi aqui. Não se esqueçam de mandar um oi para mim. Eu tô vendo que tá meio torta a minha câmera aqui. Aí, ó. Tá aparecendo a gambiarra aqui, ó. Tá vendo, ó. Pô, fica chato, não sei se vocês estão conseguindo enxergar o fio aqui, ó. Caindo aqui, ó. Pô, essas gambiarras aqui não pode aparecer, né, meu? Então a gente tem que consertar isso aqui na próxima visão. Só eu vou pensar que é o okay que aqui, né? Então, muito bem-vindas vocês aí, bom dia. Jonias mandou todos os links pra galera aí. Quem mais tá aí? Quem tá online? Gente, quem tá online, manda mensagem. Eu não consigo ver os participantes online. Então, quem tá online, manda mensagem pra mim, para eu saber que vocês estão aí comigo, tá bom? Ah. O que, que tem de bom hoje? Vamos ver, vamos ver o que tem de bom. Hoje você mais objetivo aqui, porque eu já cheguei no veneno. É, hoje tem, ah, hoje tem saída das, da, de, algumas, de algumas empresas aí, né? Saída não, né? A divulgação de dados financeiros, né? Vamos lá. Vamos dar uma lida aqui. Vamos ver como está a bolsa nesse exato momento. Deixa carregar aqui. Estou dando aquela enroladinha básica. Bom, tá aí. Informando aí neste exato momento, 10,38, Petrobras anuncia elevação de preços. Hum, vamos ver como está a bolsa. vai Vamos falar da bolsa primeiro. 113 mil pontos, Petrobras subindo. Fala Débora, bom dia. Fazia uns dias que eu não via você, eu acho, né? Não sei. Um, 113 mil pontos, está em ca, queda de cento de né? Meio por cento basicamente. O dólar é 5,05, também caindo hoje. Os dois caindo, os dois andando na mesma via. Tem explicação do porquê: uh, Petri subindo 3,96%, 2,88%, Petri 4% e Petri 3, respectivamente. Ou seja, estão aí uh, subindo por causa do aumento do petróleo. Bradespar subindo, Vale também subindo e Prio 3 também subindo. Ou seja, três das top 5 aqui. Três petroleiras subindo hoje... Uma de commodities... E o Bradespar, que é uma holding de várias, né? Ô, oh, Rafa, eu acabei de falar, cara... Bom dia... Eu... É, ia fazer mais tarde mesmo... Mas, por fim, que deu tempo... Eu cheguei aqui, eu, fui, eu saí da, tive que sair da cidade... Saí, mas voltei a tempo, cheguei. Eu pensei que ia pegar trânsito ou qualquer outra coisa assim. Então, para não correr risco, avisei que ia fazer a live mais tarde. Mas, como eu cheguei a tempo, eu falei: Poxa, vou manter no mesmo horário. As pessoas já estão acostumadas. Então, ah, mantive o horário da live aí. Bom, vamos lá. Vamos começar a ler dessa Petrobras agora aqui. Então, tá aqui. Petrobras anuncia a elevação de preços da gasolina em mais de 18% e diesel em 25% a partir de sexta-feira. As ações avançam, tá? Vamos lá. Após muita expectativa e pressão sobre a política de preço da Petrobras, em meio ao salto dos valores dos petróleos, a estatal anunciou um forte reajuste dos valores dos combustíveis após 57 dias sem mudar. A partir da próxima sexta, o preço médio de venda da gasolina da Petrobras para as distribuidoras passará de 3,25 para 3,86 o litro, uma alta de 18,77%. Considerando a mistura obrigatória de 27% de etanol anidro e 73% de gasolina A para a composição da gasolina comercializada nos postos, a parcela da Petrobras no preço ao consumidor passará de 2,37 em média para 2,81 para cada litro vendido na bomba, uma variação de 54 centavos por litro ou 18,57, tá? É, para o diesel, o preço médio da venda para as distribuidoras passará de 3,61 para 4,51, avanço de 24,93%. Considerando a mistura obrigatória, tal, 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 ah, vou pular essa parte: aumento de 3,25 em média para 4,06 para cada litro. É. Para o GLP, também vai subir, ou seja, o gás de cozinha. Esses valores refletem parte da elevação dos patamares internacionais de preço do petróleo, impactados pela oferta limitada frente à demanda mundial por energia. Mantemos nosso monitoramento contínuo do mercado neste momento, desafiador de alta volatilidade, destacou a companhia. tá Após a notícia, os papéis da Petrobras engataram ganhos às 10h20 já de hoje, ou seja, há 20 minutos atrás, os ativos subiam 3% a 35,72%, enquanto a Petri 4 estava em 33,80, quase 4% de aumento. tá ah, Chegaram aí a bater um recorde de 5% de aumento só hoje. Segundo a estatal, esse movimento da Petrobras vai no mesmo sentido de outros fornecedores de combustíveis no Brasil. Que já promoveram ajuste nos seus preços de venda. Apesar da disparada dos preços do petróleo e seus derivados em todo o mundo nas últimas semanas, como decorrência da guerra entre a Ucrânia e a Rússia, a Petrobras decidiu não repassar essa volatilidade de imediato, realizando um monitoramento diário dos preços do petróleo. Após serem observados preços em patamares consistentes e elevados, tornou-se necessário a Petrobras promover esse ajuste nos seus preços. Tá? Ah, isso. Né? É, sem risco de para garantir o risco né, de desabastecimento pelos uh, diferentes atores responsáveis e pelo atendimento a diversas regiões brasileiras, como distribuidores, importadores e outros produtores. Adicionalmente, a companhia apontou que a redução na oferta global de produto ocasionada pela restrição do acesso a derivados da Rússia, regularmente exportada para países dos Ocidentes, faz com que Seja necessária uma condição de equilíbrio econômico para que os agentes importadores tomem ação imediata e obtenham sucesso na importação de produtos de forma a complementar o suprimento de combustíveis para o Brasil. Tá. Vocês entenderam, né? Vai aumentar o combustível aqui para nós, para vocês aí já tá aumentando, mas o Brasil deu uma segurada. Tava ali naquela treta de interfere, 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 interfere. Por enquanto é assim que vai ficar mesmo, porque não tem muito o que fazer, né, meu? Tem é, é, condição mundial, tá? A Petrobras aí está segurando, vai vender mais aí. É, isso não é uma boa notícia também para a Petrobras. As ações sobem, mas eu não entendo muito por que sobe. Não é que eu não entendo porque é, eu não entendo porque o, o, o investidor está comprando Petrobras agora. Porque o combustível aumentando, vai ter a regulação, né? O que, que é a regulação? Primeiro, ela não está mantendo margem, ela está repassando margem. Então, ela não vai ganhar mais dinheiro com isso. Ela vai só manter os ganhos, tá? Segundo é, vai, haver, vai haver queda na demanda. Cara, tá aumentando. Uma hora o cara vai ter que colocar o carro na garagem e a pé de bicicleta. Vai afetar uma parte da população. Com certeza. Né? Eu sou um cara que sou muito, muito, eu sou muito sensível. Eu, Douglas, eu sou sensível ao preço do combustível. Por quê? Porque uh, eu, eu sempre entendo que uh, é literalmente queimar dinheiro. né? Então, assim, se eu vejo que o combustível aumenta, eu tento evitar em um supermercado por algum motivo então eu falo assim não já que eu vou em invés de, ao invés de eu ir hoje eu vou amanhã e ao invés de duas vezes eu vou numa só né então ao invés de ir ao mercado todo dia comprar por exemplo alguma coisa eu vou diminuir a minha, a minha o meu consumo né o meu uso de carro né? e então eu tento fazer um uso mais consciente da gasolina eu acho que muita gente deve seguir esse padrão então com certeza ah, sim, uma queda na demanda e vai haver uma queda na demanda mundial devido aos aos fatos aí, né, ao preço tal. Ó, o Rafa colocou aqui, comprei mais Petrobras ontem. Rafa, é o seguinte, cara, eu tenho uma, uma, uma coisa que eu vou falar para você. Quando o bagulho tá alto, estão falando, talvez por um curtíssimo prazo, você comprar e vender com 5%, com 7%, aí legal. Mas entenda, cara, a Petrobras está batendo o seu preço recorde de anos, um. né? Então, assim, um. é, aquela, é aquela aula 1, um, Rafa. O Jonas já repetiu aqui, aula 1, um, Rafa. Onda de euforia, toma cuidado, tá? Porque agora que todo mundo já tá comprando Petrobras, tá? Cuidado, você tinha que ter comprado lá atrás. Eu comprei um ano atrás, entendeu? Então, assim, há um ano atrás eu falei, opa, aqui eu tô vendo uma oportunidade. Entendeu? Aí meu risco, tudo bem, é um ano, mas eu tô com 100%. É diferente, paguei 20 pau na Petrobras, tá? Eu não que se, se fosse nossa, perdi a oportunidade de vender Petrobras a 30. Não, é, é, e é, é. Olha o Juninhas aqui falando do meu lado. Perdi o que eu tava reclamando que eu perdi a oportunidade de vender Petrobras a 30, né? Mas é assim. Então, o que, que eu penso, tá? Eu olho para cá para baixo, Porque eu olho pro chat, mas eu tenho que olhar para a câmera, eu tenho que me acostumar. O é... Rafa, a onda de euforia, ela ela existe. Né? E é o que a gente está vendo na Petrobras hoje. Então, cuidado, para curto prazo, para ganhar, é, é, vale a pena, para pouco, para pouca, né? Para pouca porcentagem aí, tá? Mas olha lá, olha aqui, ó, Petrobras, se você comprou ontem a 31, bicho, eu venderia 35 fácil. Facinho. Comprei por 31 é swing trade rápido, tá? Porque ela tá nessa variação, ela tá na zona da, do, do, do quinto do quinto andar aqui, ó, 31 a 34. Entendeu? Então, eu ficaria com Petrobras aí, bateu a, hoje já está batendo 34. Ela bateu a máxima de 34, já perdeu o fôlego, tá fazendo um candle com uma com uma com um pavio bem grande aqui, né? Já perdeu o fôlego, ou seja, foi uma onda de euforia de meio período. Aliás, meio período, a bolsa viu faz 50 minutos, né? Então é uma onda de euforia bem rapidinha, tá? É, ela vai voltar provavelmente a 34 de novo e ficar rodando nessa nessa região. Tá? Então é aquela história Se você for fazer, depende da sua estratégia Se você comprou tá é... Ah, seu preço médio estava alto Tudo bem, então valeu Então você já se protegeu E agora talvez você vá surfar essa ondinha aqui Então se você conseguir fazer lucro aqui de mais de 5% Eu venderia Porque a chance de cair né, é, No longo prazo é maior do que de subir né? Por quê? Porque a gente tem aí um futuro para a Petrobras Aí é, ela já está precificada, né? Ela já está precificada, ela já foi subiu. Olha no histórico dela. Eu vou pôr no gráfico mensal, só para você ver, ó. Olha só. Se você olhar aqui, para quem está, para quem tá visualizando, para quem está ouvindo no Spotify, eu vou narrar o gráfico que eu estou colocando aqui. Eu estou com um gráfico de no, de 1994 até agora, tá? Então Neste exato momento, a Petrobras está muito próxima do seu preço recorde histórico, tá? Histórico, tá? O preço histórico mais alto que ela alcançou foi em 2008 com R$ 31,64 mais ou menos, tá? E ela ultrapassou esse valor agora, nesses meses. Então assim, é o maior valor da Petrobras na história, tá? E sempre quando a gente tem um valor histórico alcançado, Claro, dá para subir mais? Dá para subir mais. Aí quem decide são os compradores. Mas, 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 mas. Há uma grande chance dos compradores olharem e falarem: opa, ela está batendo caro. Muita gente que comprou aqui atrás, como eu, por exemplo, eu comprei aqui, ó. Eu comprei nesse ponto aqui, a 20 conto. Não, aqui mais ou menos. Aqui, aqui, a 20. Hã? Eu estou olhando o Petri 4. É, eu nem sei. A minha é Petri 3, eu acho, mas é. É bem parecido o gráfico, então não faz diferença. Mas eu comprei aqui a 20 reais, 20 e poucos reais. Então, eu peguei essa última rodada aqui. ó Essa subidinha aqui. ó, de, ó Falei 100, mas na verdade é 80% de rentabilidade. Dividendos. Ótima pergunta. Dividendos é o seguinte. Uh, baseado... O, o dividendo é sempre baseado no seu preço de compra também. tá Então, vamos lá. Para valer a pena o dividendo... Eu chuto hoje aí, eu vou falar um número bem arbitrário, 10% ao ano, para valer a pena, tá? Então, para valer a pena você comprar uma empresa e ficar no dividendo, você tem que ter uma empresa que você saiba que o preço dela vai se no mínimo estabilizar e você vai ter uma previsão de 10% em um ano. Beleza, a Petrobras não está longe disso. Né, nos cálculos aí da Petrobras, se você pegar e simplesmente pegar o, o, os dividendos do ano passado e só duplicar para esse ano ao preço atual, vai chegar perto dos 10. Vai chegar perto. Eu teria que fazer a conta para ter mais exatidão, mas vai chegar perto dos 10. A gente tem previsão de ter uma, uma um dividendo maior esse ano, pelo menos é o que a maioria dos especialistas dizem. Né, que vai. É, é o que a maioria diz. que a maioria dos especialistas diz. Senão a manda me dá um puxão de orelha em... Em, em, em regra de português aqui, né? Então, assim, a maioria diz que a gente vai ter uma previsão boa de Petrobras para esse ano. Mas se você comprar ela nesse auge, sua, sua, sua porcentagem é menor. E o seu risco dela cair, por exemplo, se ela bater 36 e você compra 36% e ela paga 10%, ou seja, ela paga 3,60 de dividendo no ano inteiro, que é 10% exatamente. Beleza. Mas e se ela cai para 33? Você matou seu dividendo. Entendeu? Então, aí você tem que esperar ela voltar a 36 para valer a pena. Então, olha a diferença. Quando você compra ela na baixa, tá? Quem comprou aqui em fevereiro pagou 18, que foi o ano passado que eu fiz isso. Eu paguei 20, eu paguei, eu esperei um pouquinho mais. Eu tenho, eu tive o ano passado. Ô Jonas, vê quanto que ela pagou de dividendos Vamos, vamos olhar aqui, vai, deixa eu olhar. Não precisa, não, precisa não Jonas. Vamos pôr na tela aqui. Vamos, põe da tela aí, põe da tela aí. Põe imagens. imagens. Me dá imagens, amigo. Vamos ver. Não, não é Funds Explorer. olha, eu tô dando tanta aula de fundos que eu tô que eu tô com Funds Explorer na cabeça. Me dá imagens aqui. Vamos lá, cadê o helicóptero? Pô, sacadagem. Tá de brincadeira. É uma, bar é uma barbaridade. que fazem aqui. Vamos, Fundamentos. Carrega aqui, bichão. Barbaridade. É, Petri. Vamos pegar a Petri 4. Não lembro agora. Tem que olhar minha carteira. Se é 3 ou 4. Minha memória tá fraca. É, dados históricos, proventos. Vamos ver quanto que ela pagou ano passado. Fala, éder Bom dia. Uh, olha lá. 2021. Calculadorinha. Vamos lá. Cal conta de Padoca. Tá? Conta de padaria, mas a gente já tem uma boa noção com essa conta aqui. Né? Hum, cadê aqui? Vamos lá. Então 2021, vou pegar a data de pagamento. Tá? Não vou nem pegar a data de referência, vou pegar só a data de pagamento. Então vamos lá. 2021, ela pagou 78 centavos. Mais.

ela pagou ano passado R$ 5,64 de ação. Então, olha a diferença. Vamos lá. Vou até anotar aqui para não esquecer o número. Se eu pegar esse valor e dividir... Vou, vou arredondar o preço médio que eu paguei de R$ 20,00, tá? Então, se eu dividir por R$ 20,00, eu estou tendo um dividendo de 28% de rentabilidade. dividendo pago na ponta aqui de 28%, tá? Uh, um é juros de capital próprio, não sei se esse valor é o valor já descontado ou não, se é o valor líquido ou não mas bom, tudo bem 28%, 28 de rentabilidade para quem comprou a 20 tá? na verdade, deixa eu ver, eu recebi todos? Eu recebi todos, porque eu já tinha no mês 4, eu já tinha beleza, aí tá agora, se eu pegar o mesmo valor quanto foi que eu falei? 5 e quanto? 5,43 5,43 foi isso que eu falei? Esqueci. Burro. Uh, eu anotei 5 ,64. só o final. 5,64? 5,64. E dividir pelo valor dela de 35, arredondado. Não vou nem pegar o, 30, o 34 agora e nem o 36, que é o valor mais alto. Dividir por 35, a gente está falando de 16%. Então é o seguinte: 16%. Agora vamos pegar aqui ó, e fazer a conta o seguinte: 35 vezes. 0,84, que é como se ela perdesse 16% de valor. Então, eu paguei 35. Se ela cair para reais... até o final do ano, eu estou fazendo uma operação zerada. Eu ganho no dividendo, mas eu perdi na venda. Entendeu? E, cara, a gente tem que entender que tudo é sobe e desce. Ela vai voltar a cair em algum momento. Daqui a pouco, talvez passe a guerra. E aí o preço do petróleo caia, porque a OPEP aumentou a produção, sobrou o barril de petróleo, né? É, o mundo voltou ao normal, pode ser que aconteça isso, e aí a gente tem uma quedinha no preço do valor. É muito de 35 para 29? Não, mas pode acontecer e você ficar enroscado na ação. Então é, Rafael, sacou a. a você sacou, Rafa, a, a, o pensamento aqui? Comprar no auge, velho, muito cuidado. Compra lá embaixo. Tá? Lá embaixo, paciência, compra é, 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 é ali. Pensa que você está comprando um produto, é Black Friday, é nela que você tem que comprar, sacou? Aprile, vamos dar uma olhada no gráfico da Prio? é que a Prio eu não acompanho tanto, é difícil porque a gente, eu, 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 eu falo muito isso, né? De a gente escolher as ações que a gente vai acompanhar, no caso eu escolhi as minhas, né? Que são as minhas, é, é, do, e algumas que eu escolhi pelos outros, vamos dizer assim, né? Mas vamos lá, ó, a Prio, olha que louco. A Prio também lá em 2011 ela teve seu auge de preço. Vamos lá, ele estava mais ou menos em 44 reais, ó. Então ela já custou bem mais caro. A gente teria que ver por que, que ela custou tão mais caro e por que, que ela está tão mais barata agora. Eu não conheço muito bem a Prio, mas ela está ali, ó, recuando o valor hoje, sendo R$ é, reais depois de um gap de alta. O que, que é isso? O tá? que, que é isso? Esse gap de alta indica euforia. E que que indica os dias negativos mesmo com o um cenário positivo para âmbito do petróleo? Que que você entende disso, Joninha? Vamos ver. Entendi. Teve um gap de alta. Certo? Su su é gap de alta, que ou seja, do dia, ó, gap de alta fodido, desculpa o palavrão aqui na live, né? Mas ó, um gap é, do dia 25 para o dia 26, tá? Nossa, uma, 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 né? uma, é, uma movimentação Obviamente. ferrada. Obviamente. No dia seguinte, um gap, empolgação. Beleza. Você já entendeu. Sim. Mas o negócio tem tá indo bem. Por que está que caindo a ação hoje? Ela foi super nesse, nessa E aí, gente? Realização. Realização. Uh, quando você tem um gap... Bom, não é uma regra isso, mas assim... Quando você tem um gap de alta... Muita gente. Olha quanta gente. O volume indica isso. Olha aqui embaixo o volume. No dia 25 do 2, a gente teve um volume. Deixa eu colocar o mouse em cima se ver se vai aparecer. Ele, não, ele, ele mostra. Deixa eu mostrar aqui, peraí. 25 do 2. O volume foi de 2,6 uh, bi, bilhões. Tá? 2,6 bilhões. Olha a quantidade de ações que foram trocadas de mão. 102 milhões de ações trocaram de mão só num dia. Agora, vamos voltar para a Petro aqui? Cara, uma aula hoje, hein? Uma aula, ó. Palestra sobre a Petrobras. Quantas ações a Petrobras tem? 13 bilhões de ações. 13 bi de ações, tá vendo? Esse é o número de ações que ela tem. 13 bi, tá? Eu teria que olhar melhor ainda. Em outros sites que mostram quanto tem no Free Flow, quanto tá ali rodando no mercado secundário, tá? Mas beleza, 13 bilhões. O que que eu chego nessa conclusão? Que se eu tive num dia só, num dia só, é, 102 milhões. Vamos pensar que fosse é, 130 milhões, seria 10%, certo? 130 milhões, 10% de 13 bilhões, de 13 bilhões, 13 bilhões? 13 bilhões esqueci. Não, é 1%. É 1%, 13 bilhões. Então, olha só, é 13 bi, né? É que eu pensei em 1,3 bi. 13 bilhões. Então, ou seja, 1%. 1% das ações. Cara, é coisa pra caramba. Trocou num dia só. 1% das pessoas, a cada 100 pessoas que tem Petrobras, uma comprou, trocou, comprou ou vendeu nesse dia. Então trocou muito de mão. Isso eu tô falando um dia só, olha os dias seguintes. Então o que acontece? Essa galera foi, fe foi feito o quê? Foi feita a realização. Tá trocando de mão. É, é a galera. É. Ah, é, eu olhei errado. Puta, então é verdade. Eu tô falando de prio. Calma aí. Olha, Jonas, obrigado. Na live a gente fala umas coisas, a gente para para olhar. Nossa, então, putz, melhor ainda. Ficou mais óbvio. 800 milhões, 800 é um milhões um de ações. Um oitavo. um oitavo. É em quanto em porcentagem? 14%. 14%? 14%. Olha só, 14% das ações foram trocadas de mão. Melhor ainda, cara, é coisa pra caramba. E aí tem a realização. O que é a realização? A realização de lucro. Muita gente que comprou aqui vendeu aqui. Muita gente comprou nesses dias aqui tá vendendo agora. Falando, opa, bateu aqui. Tá? É bem simples, tá, Rafa? Então o que acontece aqui? Tá? Você entendeu, Rafa? Você entendeu, galera? Vocês entenderam aí? Aqui o que a gente está tendo é uma realização. Então está caindo hoje porque tem gente vendendo as ações, porque elas já atingiram o preço ali e viram que bateu o seu máximo. Tá? E agora, quem vai entrar? Você vai entrar quando ela bater 43. Ou oh, e 43, Certo? Vocês entenderam? Tá? Então é, é, é a troca de mão de ações faz o cara renovar o preço. Então, se você olhar e entender esse esse quanto trocou de mão, você já consegue entender qual é a porcentagem de pessoas que estão olhando e vão falar: poxa, eu vou vender com lucro. É a, é a intenção de todo mundo. Ninguém quer comprar mais caro para vender mais barato, né? A não ser aí você vai olhar uma outra coisa que não é não é, não cabe agora falar isso. Mas o, o índice de aluguel de ações. Quando o índice de aluguel sobe de ações, o que que a gente pode estabelecer? A gente não quer subir. Contrário. Contrário Vai cair Por que, que eu alugo uma ação? Eita, mas hoje tá uma aula aqui o negócio Por que, que eu alugo uma ação, gente? Ah. Eu tenho ações do Bradesco Toda hora as pessoas alugam minhas ações do Bradesco Vira e mexe eu recebo uma graninha uhum. Esses dias entrou 300 pau Assim, o um cara alugou, pum, 300 conto Que é na conta lá o que, que é? aluguel de ação é quando alguém não tem ação e ela quer operar com essa ação. Então ela faz o que a gente chama de movimento short, ou venda a descoberto. Você vende algo que você não tem. Então você aluga de alguém. Então, quando, eu, quando tem muita gente alugando ação, é porque a maioria do mercado acredita que a ação vai cair. E aí ele aluga a ação, vende ela a um preço mais caro e recompra ela lá na baixa. E aí ele ganha nessa operação. É assim que funciona. Nossa. Tá? É, preço médio de Petrobras tá 32. Cara, 32 para 34, faz as contas aí, 34 não. É. Pode ser que ela suba até 36 de novo, onde ela bateu, vamos voltar aqui para Petrobras de novo aqui. Tô falando de uma aqui. Tá lá. Já bateu 34. É, é... Rafa, eu, eu ficaria eu ficaria, eu faria uma operação aí, nesse caso aí, perto dos 35, venderia a porta próximo disso, re, re, zero o meu lucro. Se ela subir, paciência. Você conseguiu exercer o lucrinho e acabou. Mas a sua, é matemático, tá? O negócio. A chance dela cair é grande, né? Porque você está comprando ela num período de, de aceleração. Não só de curto prazo, como de médio e longo prazo. Ela está um ano só subindo. Né? Então ela já está ganhando muito fôlego. Se você olhar períodos menores, você vê que ela, ela perde. Ó. Ela tem uma escalada, ela perde. Ela tem uma escalada, ela perde. Que é o famoso tempo de realização. né Ou pullback, para quem só lê gráfico. né É um pullback. E agora ó, ela deu uma escaladinha aqui, tem uma realização, vai dar uma escalada até 36. Pode ser que estoure 36? Claro que pode. Eu não sou uma Endinai e eu não comando as ações. Né? talvez o Putin vai lá e fala mais alguma coisa, mete bala briga, enfim, pode ter um monte de coisa que pode acontecer, mas graficamente falando e, e estatisticamente falando ela está mais, chegou no, no topo É mais a chance sempre é maior de cair do que de subir pelo menos por um curto prazo né? ela bate o topo, ela segura um tempo e volta a subir tá? então o que eu estou fazendo é uma análise simples de qualquer ação Tá? Então bateu ali, você já pode até botar ordem de venda, Rafinha. Coloca lá, vou vender a 35,20, 35,40. Não sei, aí é você que vai decidir, claro. Bateu, vendeu. Não, não, subiu mais, você perdeu a subida que, que maior? Não tem problema. Você ganhou dinheiro, não fique triste. Isso vai acontecer sempre. Agora, ela caiu e bateu, voltou para 32, 31. Opa! Agora eu vou ficar de olho. Aí talvez ela já perdeu o fôlego. Vamos ver o cenário, vamos analisar e começa tudo de novo. tá? Entenderam? Beleza, gente? tá? Caraca, falei bastante Petrobras hoje. Vamos lá. Ah... Vamos dar uma lida nesses daqui. Depois eu vou voltar. Não, eu vou. Deixa eu ver. Tá, vou voltar no Bitcoin depois, então vamos, vamos aproveitar o caminho aqui. Vamos falar das empresas que têm soltado aí seus resultados financeiros. Eu, por, uh, <laughs> por, por, eh, por interesse próprio, como eu tenho o do Bo, que é uma das minhas que está na carteira de small caps, eu vou ler da Moura do Bo, tá bom? Então é só porque <laughs> é muito importante para vocês essa notícia, tá bom? Vamos lá, vamos ver aqui. Uh, várias empresas aí soltando. Vamos ver. A Livetech lucrou 17% a menos. Então teve queda no seu lucro. Livetech LVTC 3. Tá? O uh, que mais? Moro do Bo. Moro do Bo registrou lucro líquido de 14 milhões. Alta de 65%. Opa, muito bom isso. Vamos ver como tá o gráfico da Moro do Bo. Eu tô num prejuízaço com a Moro do Bo. Que nossa senhora, dá até medo de olhar. Dá até medo. Vamos ver aqui. MDNE 3. Ah e 5.90, nada nenhum, ref, nenhuma reflexão de hoje ainda. Deu uma subidinha ontem, chegou a custar quatro e pouco, mas eu comprei ela nessa, acho que 8 pau. Então eu tô um prejuizinho legal aí, tá? Eu comprei ela nessa quedinha aqui, ela até voltou a subir, mas não não ficou legal. Então vai ficar por aí. Vamos ficar esperando. Ela desceu o andar de baixo, eu vou ficar ali sempre só só esperando. Pouca coisa também. É meu meu o bom de você ter uma carteira manejada é isso, né? Segundo a construtora, o desempenho foi impulsionado pelas vendas recordes resultados financeiros robustos. Os lucros antes dos impostos, ou seja, o EBITDA, uh, é de 20 milhões frente aos 19 Então, subiu o EBITDA, isso é bom também. Significa que ela está tendo uma operação mais atrativa. A TEGMA, cara, eu vejo o caminhão da TEGMA na estrada toda hora. Registrou lucro de 29 milhões no quarto trimestre. Uh, resultado 2% superior ao resultado no ano anterior. O EBITDA dela caiu, então, ou seja, ela até tá tendo um lucro melhor, mas ela tem o um EBITDA mais baixo, significa que tem alguma treta financeira no meio aí que deu uma ajudada nela e compôs dinheiro no caixa. RDNI, RDNI é a Rondon, se eu não me engano, tá? É, registrou lucro também de, de, de transporte, tá? 3,4 milhões no trimestre, representa redução em relação ao mesmo trimestre. Ah, porém. Toda empresa de logística eu tô achando que ela tá caindo lucro. Por quê? Porque elas tiveram que fazer reinvestimentos pra caramba. Eu não sei se a RD, RD é transportadora. A Tegma é, mas a RDNI... Eu não lembro agora, cara. RDNI... Não vou lembrar. Mas pelo que eu tô vendo aqui... Casa Verde Amarela. Ah, não. É construtora. Não é a Rondon, não. Tá? Ah, 14 milhões superior... Bom, no ano a companhia lucrou 14 milhões 240 superior ao ano de 2022. Poxa... Tá bem, né? A receita líquida também aumentou, ou seja, ela tá indo bem. Bom, construtoras estão recebendo legal aí. Pague menos. Pague menos, Luca, 30% a menos, tá? Registrou lucro ajustado ajustado de 26 milhões, uh, redução de 30% no mesmo trimestre do ano passado, do ano retrasado né, de 2020. A empresa atribuiu a, a queda de lucratividade a 7.5 milhões de gastos não recorrentes referentes à despesa de planejamento e integração da Inme Farma, produtos farmacêuticos e cosméticos Extra Farma. É, eles estão gastando uma graninha lá. O Ebit da cresceu, então tá bom, a receita bruta somou 2 bilhões entre outubro e dezembro. Tá, pague menos, cara. É uma rede legal, tá crescendo, é uma small cap. Eu não lembro se eu coloquei ela na minha carteira. De pública. Putz, eu preciso entrar na minha carteira pública. Eu abandonei minha carteira pública, né? Ah, a Sequoia. Tá tipo uma obra pública mesmo, abandonada. Ah, tá abandonada. Tá abandonada, tá pública mesmo. Ah, a Sequoia, a SQL3 registrou lucro líquido de 21 milhões no quarto trimestre, tá? Ah, isso é uma redução de 30%. A Sequoia também é transportadora, tá? O ah, que mais? A Card3 CSU atingiu 16 milhões, alta de 19%. O eBit da deles também cresceu 9%. Isso é bom, tá? A Allpark também alta de 13, 238% no prejuízo. A Allpark registrou 50 milhões de prejuízo, tá? 238%. É, negão. Essa aqui tá, tá tomando, hein? Tá? Então, essas são as empresas aí que soltaram. Ô, Rafa, hoje eu falo. Vamos fazer uma análise lá da CSN, né? Não falaram da CSN, mas a gente faz na aula hoje, tá? Faça uma análise bem legal da CSN, porque daí você já aprende. Já manda mensagem pro Pantanal, já também, puxando a orelha dele. E aquele Pantanal também. Ó, oh, Pantanal, se você já vindo aqui minha live, vou puxar a sua orelha, velho. Porque você tá faltando nas últimas aulas aí. Né? Pantanal. Vamos lá, né? Pantanal deve estar lá no meio do Mato Grosso agora, no Garimpo. Pantanal. <laughs> Pantanal é comédia. Vamos lá. Nova ordem monetária mundial começou e Bitcoin pode se beneficiar diz estrategista do Credit Suisse. Tá? Vamos lá. Zoltan Pozsar, ex-funcionário do Fed e do Departamento do Tesouro americano, tá? E atual estrategista do Credit Suisse afirmou que os Estados Unidos estão em uma crise de commodities, o que está permitindo a ascensão de uma nova ordem monetária mundial. No fim das contas, avalia o cenário para enfraquecer o atual sistema com base no dólar e levar a maior inflação no Ocidente. Posar fez um comentário sobre o Bitcoin, né, dizendo que espera que a criptomoeda se beneficie desse novo paradigma. No entanto, ressalta que só isso, que isso só vai ocorrer se ela ainda existir. Hum. Esta crise é diferente de tudo que vimos desde o presidente Nixon, quando ele desatrelou o dólar do ouro em 1971. Sim, conferência de Bretton Woods, né? Ela desanexou o dólar. É, foi em 71? Para mim foi, foi antes, mas tudo bem, vamos lá. Negociado por 44 países quando a Segunda Guerra Mundial estava acabando. Ah lá, olha aqui, ó, falei dele aqui. Ó, acordo de Bretton Woods, recebeu o nome devido ao local de conferência, né? Foi lá em Bretton Woods, em New Hampshire. Estabeleceu o ouro como base do dólar americano, com outras moedas atreladas ao dólar. Olha que louco! Eu estudei muito Bretton Woods, lembro muito bem disso. Foi o seguinte, Bretton Woods, os caras falaram assim: pô, mas ouro, pra lá e pra cá, ouro é pesado, ouro é referência, tal, lá, lá, lá. Vamos fazer o seguinte. Os Estados Unidos faz uma, tem uma reserva de ouro fodida, e aí a gente faz o seguinte. Os Estados Unidos agora é, ele tem. Ó, o dólar americano é baseado em ouro. Né? Ou, aliás, o ouro tá com base no dólar. E aí a gente. Outras moedas vão estar baseadas no dólar. Foi aí que o dólar virou a moeda principal dos Estados Unidos. Uma puta de uma jogada para eles, né? Porque eles têm a impressora, né? Eles têm a impressora de dólar. E aí eles falam assim, não. Agora a moeda base mundial é o dólar, tá? Antes era o ouro. Então assim, para cada libra esterlina lançada, você tinha uma um valor equivalente em ouro na sua reserva. Né? Então era uma garantia. E aí falaram, não, a ouro não faz mais sentido, vamos fazer em nota. Fala, Robson, bom dia. E aí, isso daí mudou tudo. tá? Bom, essa estrutura começou a ruir nos anos 60, quando o déficit da balança comercial dos Estados Unidos aumentou muito e desmoronou em 71, quando o Zewa suspendeu a conexão entre o ouro e o dólar. Eles fizeram essa jogadinha. Segundo o Posar... A era inicial Bretton Woods foi carregada pelo ouro e pela era Bretton Woods II, que foi de 71 até hoje, pelo dinheiro interno, basicamente o papel emitido pelo governo americano. Já a era Bretton Woods III vai apostar no dinheiro externo, ouro e outras commodities. Por quê? Porque os Estados Unidos está ali imprimindo dólar, né? Para o estrategista, o fim do regime monetário atual foi marcado pelo dia em que as nações do G7 se uniram para tomar as reservas internacionais da Rússia após a invasão do país à Ucrânia. Segundo ele, uma medida considerada livre de riscos acabou dando uma guinada pelo surgimento de riscos de crédito e meio aos temores de confisco. A China certamente percebeu o que aconteceu, tá? E o Banco do Povo da China agora tem duas alternativas para proteger seus interesses: ou vende os títulos do tesouro para comprar com commodities russas ou faz sua própria flexibilização quantitativa, ou seja, imprime moeda para comprar commodities russas. <laughs> Segundo Posar, ambos é, os cenários implicam em rendimentos maiores, porém alta da inflação, tá? No Ocidente. Entenderam? Tá? Então a China já está de olho aí no esquema. O que, que ele quer fazer? Ele quer, é, eles querem, um, entre aspas, reconsiderar a referência de moeda de lastro, né, no mundo, tá? Interessante essa análise do cara aqui. Faz um pouco de sentido. E o Bitcoin acaba entrando nessa jogada. Se, como ele disse, se existir ainda o Bitcoin. O né? uh, que, mais? que mais? Vamos ver o que tem de notícia aí. Já deu meia hora? Putz, já passei, cara. Também eu falei só de Petrobras, né? Falei meia hora de Petrobras. Uh, cara, eu vou, vou, vou quebrar o protocolo. Eu vou ler essa aqui que agora eu fiquei curioso da, do, do fundo imobiliário. Deixa eu carregar aqui, vamos ler esse do fundo imobiliário. Galera, para quem está ouvindo aí e não é, não segue o meu canal, por favor, vai lá e aperta o subscribe, aperta o sininho para avisar que vai todo dia tem live. Para quem tá ouvindo no Spotify, também, mesmo que você só ouça no Spotify, vai lá e assina no meu canal, às vezes você vai assistir o vídeo lá também. Tá, eu sei que muitos aí estão dirigindo. É, tem muita gente que é motorista, né? Que é motorista lá no, no, na Inglaterra, nos Estados Unidos, né? É, enfim, na Irlanda. E aí o pessoal me ouve pelo Spotify, né? Muita gente manda mensagem falando que me ouve pelo Spotify. Então, ah, mas de vez em quando, vai lá e assina o canal para de vez em quando assistir o vídeo no YouTube também, tá? É, 60% dos meus ouvintes não são inscritos no canal. Caraca, isso me assustou quando eu vi isso anteontem. Bom, vamos lá. É possível manter um retorno constante de 1% ao mês com fundos imobiliários? Será? Será que é possível, Jonas? O Jonas está conseguindo, tá? No último ano, vimos os fundos imobiliários de papel... Tá? Aumentando os seus rendimentos e pagando acima de 1% ao mês. Tá? Ah, com isso, muitos investidores passaram a pegar esses, esses investimentos e aplicar pesadamente nesse segmento, devido à sua alta rentabilidade. Ainda mais se compararmos com os FIS de tijolo, tá? que hoje está dando coisa de 8,5% ao ano, ou seja, não está chegando aí a 0,65%, 0,67, por aí. Tá? Mas será que isso é sustentável? Tá? Os fundos recebíveis também são conhecidos como fundos de papel, investem em títulos de dívida imobiliária, principalmente certificados de recebíveis imobiliários, os CRIs. Esses CRIs são ativos de renda fixa e costumam ser indexados ao índice de correção monetária, como o IPCA, que é o Índice de Preços ao Consumidor Amplo, ou o CDI, Certificado de Depósito Interbancário, que é como se fosse aquele acordo entre bancos para eles cobrarem entre eles, ou o IGPM, que é o Índice Geral de Preços Mercado. Tá? Investidores que aplicam seu dinheiro em CRIs esperam receber um retorno montante investido corrigido por um índice acrescido da taxa de juros. Por exemplo, podemos ter um CRI com remuneração de CDI mais 2% ou IPCA mais 7%. Se você investe em título público, como tesouro IPCA, o funcionamento é muito parecido. Falei disso ontem, né? Caso queira se aprofundar no assunto difícil, escrevemos plá, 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 comercial daqui. Não vou fazer comercial gratuito. Vejamos abaixo o exemplo do rendimento RBRR11, né? Ah, nossa, tá difícil de ler. Mas deixa eu ver aqui o que ele fez aqui. Tá, o que, que ele está falando aqui? Ah, ele está mostrando um gráfico aqui. Do, deve ser do CRIs que tem dentro, dos CRIS que tem dentro do RBRR, e como eles estão rendendo aqui. Mas eu teria que ler todo o gráfico para vocês. O gráfico não, a tabela. Bom, esses são fundos imobiliários. Assim como renda fixa recebe mais atenção quanto aos juros sobem, já que sua remuneração aumenta, os fundos recebíveis também são. Beneficiados por essa elevação, eu já falei isso várias vezes aqui. Isso quer dizer que quando os juros ou a inflação sobe, todos os CRIs também são beneficiados com aumento de renda. Tá, uh, Tá, beleza. O caso IGPM, esse cenário de rendimentos acima de 1% com FIIs recebíveis em 2020, quando o GPM se descontrolou e atingiu patamares superiores a 30% no acumulado de 12 meses, tendo variações mensais positivas de mais de 2%. Para quem está olhando o gráfico, o IGPM é a linha preta, olha como ele subiu. Pra caramba, o IPCA seguiu ainda até um pouco mais alto, mas acho que, não sei se é a mesma escala aqui em ponto percentual, tá? E aí tem o IPC e o INCC, que são outros dois índices que estavam mais tranquilões. A remuneração de um CRI é feita de forma mensal e sempre corrigida pelo seu índice de referência. Portanto, os FIs possuíam CRIs indexados a GPM, e passaram a ter mensalmente suas remunerações corrigidas nas mesmas proporções. Uh, usando o IGPM como exemplo, né, como as suas reações foram mais agressivas, a gente nota o impacto com mais facilidade. Aí aqui tem o um gráfico do Urca Prime, o RPR11. A gente falou dele, né? Eu não lembro se eu cheguei a comprar, né? O Urca Prime estava pagando bem, chegou a pagar 1,67 né, de dividend yield aí nos últimos tempos. Cara, 1, quase 2%, é coisa pra caramba. Bom. A VSLH, né? Note que os rendimentos do fundo atingiram patamares, patamares de quase 2% ao mês, chegaram a superar a marca de 3% ao mês. Tá? Beleza, tem atualização, mas deixa eu ver o que ele vai falar aqui. Pá, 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 ele está falando um monte de coisa, mas eu quero ver aqui do cenário. Pronto. Uh, agora, de 21, do meio de 21 em diante, o, G, o GPM chegou a um patamar controlado. E aí quem começou a subir foi a Selic. Né? Para poder fazer o quê? Para segurar. O, a inflação, ou seja, a gente tem um aumento da Selic, mas a previsão é de redução do GPM e do IPCA. Essas recentes elevações foram responsáveis por potencializar rendimentos da renda fixa e dos fundos recebíveis com os CRIS, atrelados ao CDI e IPCA. Da mesma forma que o GPM potencializou o Worka Prime na época. Então, agora, a gente está tendo os relacionados ao CDI e IPCA que estão indo bem. Como o IPCA começou a subir em meio de 2020, permaneceu tal tal tal, tal tal tal. Agora, em 2021, começou a dar sinais de redução. E aí fica a pergunta, putz que matéria enrolada, será que a Selic e o IPCA permanecerão em patamares de dois dígitos para sempre? Obviamente não. Não é o que esperamos e nem o que queremos. Eu vou falar uma coisa. Paulo Guedes, liguei para ele. Chamo ele de Paulinho. Falei, Paulinho, cara, essa bagaça aí, você tá subindo essa Porcaria desse, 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 desse Selic aí, bichão. Aí ele falou, não, cara, bom, a equipe econômica aqui e tal, né? O Banco Central decidiu subir e tal, tal, tal. Ele me explicou a, a situação. E aí eu falei, pô, mas vai ficar pra sempre? Ele falou, olha, é o seguinte, a gente quer baixar, porque eu não quero ver investidor estrangeiro mandando dinheiro aqui pra ganhar com rentabilidade. Com re eu não quero rentista aqui, eu quero investidor. Eu não quero rentabilidade no banco, eu quero o cara mandando dinheiro pro Brasil pra investir em fábrica. Então a taxa Selic vai cair se o cenário macroeconômico permitir. Então, assim, a gente, numa provável, claro, né? Uma provável reeleição do do, do presidente e, a, e o mantenimento do atual ministro da Economia, tá, pode-se esperar sim uma queda da Selic nos quatro anos a seguir, dependendo do cenário econômico mas a escola de, uh, de Chicago a escola a qual o nosso ministro frequentou ela defende esse tipo de pensamento tá pensamento liberal, juros baixo é, demanda aquecida e oferta aquecida devido ao juro baixo tá? então esse cenário cenário de, de país de primeiro mundo quem tem cena quem tem juro baixo quem tem taxa de juro básico no mundo? Estados Unidos, os melhores países da Europa. Quem tem cenário, sena... quem tem juros altos? Países africanos, América do Sul. Então assim, países de primeiro mundo tem cenário de juros baixo, taxa Selic, ba... taxa Selic baixa, tá? Não é Selic que eles chamam lá, mas para vocês entenderem, a Selic deles é baixa. Então essa é a ideia. Essa é a briga do Paulo Guedes. Falou comigo, Entendeu? Então, a ideia é cair. Não é que esperamos nem que queremos. Portanto, conforme esses índice foram controlados e reduzidos, o mesmo acontecerá com os rendimentos do FIS. Tá? Além do mais, esses rendimentos não são isentos de risco. As operações por trás dos CRIs carregam seus riscos, como o risco de crédito dos emissores do papel. Ou seja, inadimplência. E conforme os índices de correção sobem, o risco de crédito também sobe. Ou seja, se o índice aumenta, às vezes o cara não tem grana para pagar e ele dá o calote. E Tem esse risco, sempre. Mano, você colo... tirou o dinheiro da sua mão e você colocou o dinheiro na mão de outra pessoa, você está colocando tá o seu dinheiro em risco. Seja em poupança, seja em CRI, seja em ação. Sendo assim, esperar que a renda a 1% ao mês seja perene nos fundos recebíveis não é razoável, já que isso poderia potencializar riscos de crédito e tudo mais. O ponto mais importante a levar nesse artigo é que os fundos recebíveis são impactados... Com as oscilações dos índices inflacionários e dos juros, ou seja, a gente tem um período de alta e baixa. Assim, oscilações de rendimentos dos fis e CRIs fazem parte da dinâmica desse segmento. Ou seja, eu fiquei 10 minutos nessa matéria para a mesma coisa que o a, aquela matéria do G1. Quatro especialistas afirmam, quatro especialistas afirmam que não há como prever o que vai acontecer com a guerra. <laughs> é exatamente isso, cara. O Globo pegou quatro grandes especialistas pica das galáxias para falar assim. Olha, a gente não sabe, não dá para prever o que vai acontecer com a guerra. Tudo vai depender do bom humor do Putin e do Zelensky, né? Tudo vai depender das decisões dele. É, tá bom. Isso, até a minha filha falou ontem, papai, o Zelensky tá. Eu acho que vai depender dele, né? É. Será que o Zelensky vai largar lá o osso? Será que o... Eu... né? Então assim é muito óbvio. Tá bom? Então aqui é a mesma coisa. Não dá. dá. Lógico, é certeza. A gente está falando de renda variável. O fundo imobiliário é uma renda variável e ele depende de situação macroeconômica. A gente está surfando uma boa onda de rentabilidade. Eu, o Jonas, aqui. O Jonas, melhor que eu, porque eu comprei ainda muito lá na alta. O Jonas comprou muita coisa na baixa. Ele entrou na baixa, né, Juninha? Então, ele comprou tudo mais barato e aí, é claro, ficou mais fácil ele uh, ter rentabilidade. O Jonas, a carteira do Jonas está dando banho na minha, quase 50% mais do que a minha, tá? É, aliás, eu vou atualizar hoje minha carteira e vou colocar ela pública lá para vocês verem a rentabilidade do mês de fevereiro. Tá? É, eu só estou com rentabilidade de janeiro. Fevereiro eu vou fechar, eu não fechei. E aí, geralmente, eu mando lá no Telegram para quem me segue no Telegram. Ah, Jonias, põe lá na descrição para quem está ouvindo o meu canal do Telegram. Aliás, tá lá, né? Para quem tá lá no meu canal do Telegram, eu mando lá a, a, as notícias lá também, às vezes, é, no canal do Telegram também. tá? Geralmente, essas coisas eu compartilho lá. Tá bom? Ah, a minha rentabilidade da minha carteira do fundo. São 19 fundos que eu tenho na minha carteira. Tá bom? E aí eu compartilho lá quais são e o quanto eles dão de rentabilidade para mim. Putz, Jonas, acabei de perceber que eu não transmiti pelo Facebook hoje. Eu burro. Gente, fechou. Acho que tá bom por hoje. Bastante notícia por hoje. Obrigado para quem tá aí. Obrigado para quem assistiu, para quem tá ficando até o final aí. Eu sei que tem gente que entra e sai. Mas pra quem tá aí, muito obrigado, valeu, galera. Não se esqueçam de apertar o like. Sempre chama alguém, pô, convida os amigos pra assistir aí, sei lá. Ajuda a divulgar o canal aí, que a gente tá precisando ter mais audiência aí. O YouTube, aqueles uh, algoritmos do YouTube, eles são muito cruéis, cara. Ele tem hora que seu, seu vídeo vai lá em cima, tem hora que você não tem ninguém assistindo o seu vídeo. Então é muito crueldade do YouTube. né Mas quanto mais vocês me ajudarem, mais eu agradeço, beleza, gente? Valeu? Um abraço para todo mundo. Uh, a gente se vê amanhã na sexta-feira. Ô, oh, dia gostoso. Sexta-feira, Rafa e quem mais aí tiver aí é, que tem aula hoje. Um abraço para vocês. A gente se vê mais tarde nas nossas turmas de hoje. Valeu? Um abraço, galera. Tchau! Tchau!